Esse tempo aí, meu amigo, era o tempo da minha mãe, da minha tia, minha avó. Eu não aguento mais. É. Lembra aquele tempo que lavava roupa no açude, né? E no rio. Botava a roupa pra coarar, lembra desse tempo? Lembro. Pois é. Acabou porque agora tem máquina de lavar que faz tudo. Ei, minha senhora. É. Tá nesse tempo ainda que tá sofrendo. Que... Ai, chega dose de espinhaço. Acabou. Minha amiga. Ó, vou dar uma dica pra você, viu? Não fica sofrendo assim como eu, não. Lá em Nós tem a maior variedade de tanquinhos e lavadoras com preços espetaculares. É. Que vai facilitar a sua vida. Nilvan, vou mostrar. Eu vou afastar aqui e mostrar para o povo que tá em casa. Aqui. Olha que maravilha. É. Essa aqui é uma lavadora tanquinho, capacidade 10 quilos de roupa. Tem noção, gente? Lava até 10 quilos de roupa. Renatinho, eu posso colocar um edredom? Pode. Pode. E a roupa de Nilvan completa? E a minha? Jeans. Pode. Pode. Lava. Lava 5, 7 calças jeans, tranquilo, numa boa. Bota a ideia. Aí, ó. Vamos lavar essa. Olha que coisa boa. Gente, aí você faz a programação. Mostra aqui, abençoado. Aí. Gente, olha só. Tem batedor gigante, função reutiliza água, dispensa para sabão, amaciante. Gente, é um espetáculo. Tem qualidade. Inclusive, ela é blindada, viu, Nilvan? É uma marca boa. Afinal de contas, tanquinho, como diz a Lezinha, é com nós mesmo. Inclusive, ó, aqui depois de travado, Ivan, é uma maravilha. Deixa as roupas limpas e maravilhosas. E outra coisa, nós passando, hoje o estado da Paraíba passando por um processo hídrico, né? Ela tem a função de reutilizar água, gente. E aí você pega essa água e usa para outros fins. É. Uma lavadora dessa aqui cabe em qualquer espaço da tua casa. É. É prática, fácil. Com um precinho que ninguém tem. E lava mesmo, hein, Nilvan? Olha só. Olha o batedor aqui, gente. Olha o batedor aqui. Olha o tamanho. É. Esse aqui agora, é um show à parte. Eu quero saber a preço, amigo. Gente, o preço é o que menos importa, Nilvan. Porque você sabe o que mais importa é a utilidade e a facilidade da máquina que vai facilitar a sua vida, minha amiga dona de casa. Mas vamos para o preço, quanto como é? O tio Nilvan pediu. Atenção. Gente, olha só. O que é R$ 28,90 por mês? 12 de R$ 28,90. 12 parcelas de R$ 28,90. Tá esperando o quê? Corre e aproveita. Últimas unidades para você adquirir em uma de nossas lojas. A partir das 8 horas da manhã, estaremos de portas abertas. É. E no primeiro andar da loja da Lagoa, você procura meu amigo Enio, toda linda imóveis com preços que ninguém tem. O meu amigo Wilton também sempre compra em nossa loja. É verdade. Dona Milagre, teve na loja ontem também. E aí, faça como esse pessoal. Compre em nossa loja, que afinal de contas, o melhor de tudo isso, ó, vai sair do sofrimento. E o melhor de tudo isso, que aqui, ó... É barato, fiado. E ponto final. Valeu, e a máquina eu vou lavando. Vai lavando. Pra onde você vai? Eu vou lavando. Eu vou lavando. Eu